Bom, rapaziada, aqui é Luiz do Som, botando manete aqui pra trabalhar. É lapada, é lapada, é lapada. Hoje é sábado, é dia de trabalhar, limpar o terreno todinho. Tá ferrado na minha mão, e eu sou o fiscal, só olhando. Ô, beleza! Bom dia, rapaziada. Ontem eu fiz um vídeo do velho, aí mostrou a regada dele. Ele tá um pouco chateado comigo. Tá ali encostado, ó. Eu vi ele ali, ó. Eu vou tirar uma ondinha com ele. Parece. Bom dia, seu Luiz. Bom dia de quê? Bom dia, seu Lula. Bom dia de quê? Ó, eu queria falar com o senhor um negócio. Diga lá. Eu tô vendo que o senhor tá triste desde ontem. Sua mulher veio falar com minha sogra, veio perguntar. Eu tinha filmado sua regada ontem. Eu não fiz nada disso não, foi sem querer, viu? Não sem querer não, você fez Peço um desculpa ao senhor. Não, eu não quero desculpa sua não. Eu não quero conversa com você. Você botou na internet aí a minha regada todinha atrás. Entendeu? Vem cá, me dê um abraço, desculpa, eu não quero estar... pra estar mostrando minha coisa. Eu quero... O senhor tá... Ei, pô, o senhor tá invocado desde ontem comigo aí. Chega aí, vem cá, vem cá. Não, Ó, aqui. Deixa eu pegar no seu peito, então.